Muitas experiências nós podemos encontrar em vários municípios. Nos próximos programas, até salientaremos outros. Mas eu queria continuar. Continuar na discussão nossa do planejamento, que não é uma peça solta, um grande plano. Ele está ancorado naquilo que você sabe, na legislação. Me acompanhe aqui. Eu tenho neste, nesta tela, a ideia praticamente que resume e sintetiza o que vimos discutindo do planejamento na gestão pública. Ora, veja que isso não é do que o professor Atlas acha, pensa, o que vocês acham. Está ancorado no nosso grande instrumento legal, a Constituição de 88. Ao mesmo tempo, na Lei de Responsabilidade Fiscal. Vamos lembrar? Do artigo 3 ao artigo 10. Da Lei de Responsabilidade Fiscal, são reiterados todos os principais atributos e princípios do planejamento. Ela, inclusive, reforça a ideia da Constituição, que planejamento é central, por meio de instrumentos, como vamos ver daqui a pouco, o, e vocês falaram, do PPA, da LDO e da LOA. Mas não só esses dois grandes instrumentos legais. Né, que norteiam a nossa ação no município para garantir o planejamento e gestão pública. Eu tenho aqui na tela também a ideia das portarias ministeriais e particularmente as portarias da Secretaria de Orçamento e Finanças. E aqui há uma que nós não podemos desconhecer. Os contadores sabem muito bem disso, né? A Portaria 42 que é de 99 e a Portaria 163 de do, do ano de 2000. Elas, no fundo, trabalharam em melhor organizar a aplicação do recurso. E, portanto, elas, inclusive, dizem respeito a organizar bem nas diversas funções/subfunções. Estou falando algo estranho para gestores? Então, me explico: para organizar bem nas diversas políticas públicas. É por isso que o conhecimento técnico do contador, junto se somando ao conhecimento do gestor. Deve garantir que um orçamento, que é o espelho praticamente do planejamento, daquilo que eu planejei, daquilo que o município decidiu, o que é prioritário, ele deve ser claro, objetivo, mediante os projetos acertados pelos gestores e os contadores participando. Então, é uma estrutura de orçamento que a lei pede transparência. Bom, palavra lei, transparência. Eu acho que essa palavra já é conhecida de vocês, de uma lei fundamental, a lei de responsabilidade fiscal. Vamos dar uma olhadinha o que diz a lei no que, nesses aspectos sobre o planejamento. É de lei. A responsabilidade na gestão fiscal pressupõe a ação planejada e transparente, em que se previnem riscos e corrigem desvios capazes de afetar o equilíbrio das contas públicas. Isso será feito mediante o cumprimento de metas de resultados entre receitas e despesas e a obediência a limites e condições. Veja, tá claro? É responsabilidade na gestão fiscal se preocupar com o desvio, com os riscos. Então, o que está na lei? Eu tentei colocar aqui em termos de princípios. Que aliás não sou eu, são os princípios da lei de responsabilidade fiscal que norteiam o planejamento. Veja: responsabilidade, planejamento, controle. A importância do controle para a previsão de riscos, como está aí na lei, para o cumprimento de metas. Outro princípio, equilíbrio e transparência. Volto e repito: responsabilidade, planejamento, controle, equilíbrio e transparência. Nos parece fundamental para nortear o nosso processo de aplicação dos recursos. Veja, é a lei que está falando, não é o professor Aclas. Mas antes dela, e a bem da verdade, nem precisaria existir a lei de responsabilidade fiscal, lembram? Antes dela, a Constituição já havia dito e organizado este processo de planejamento na gestão pública, sobretudo dos recursos orçamentários. Vamos ver o que diz a lei, a famosa, a Constituição. Vamos lá? É de lei. A Constituição diz que leis de iniciativa do Poder Executivo estabelecerão o um plano plurianual, as diretrizes orçamentárias e os orçamentos anuais. Vejam, está claro o artigo. Todos os instrumentos, na realidade os instrumentos estão claros. Vocês já conhecem até já citaram na interação. Eu vou junto com vocês fazer jus da importância desses nossos instrumentos instrumentos de planejamento orçamentário. Eu aqui comentei no início que nós vamos trabalhar com a ideia desse semáforo, o vermelho, o amarelo e o verde. Ah, bem, na verdade, não se faz nada sem o que a lei está dizendo aí, as duas, a própria Constituição e a Lei de Responsabilidade Fiscal. PPA. PPA, Plano Plurianual, vocês sabem. Aqui, praticamente, é o grande locus do planejamento é o planejar. Por isso, o farol, se está vermelho, nós vamos parar. Nós vamos fazer questão de organizar muito bem. Vocês poderiam me perguntar, mas veja, nós já até encaminhamos o PPA para a Câmara, para o Legislativo. Mas isso nada impede de que a gente aqui reflita sobre a importância desse instrumento e talvez alterá-lo. Vamos ver, vamos conhecer? Eu até vou dizer o seguinte: eu vou terminar de expor essa. Ideias e vou até abrir para uma interação pergunta com vocês. Vamos lá. Seguinte, continuo pelos instrumentos do processo orçamentário. Uma vez que eu consegui construir o planejamento, é que eu posso atribuir o que, que eu vou aplicar para cada um dos meus programas, das minhas ações, desses programas, nos quatro anos. Portanto, a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentária. Ela já diz, ela orienta, ela estabelece as diretrizes. O sinal é amarelo, a realidade é que ele está chamando a atenção. Portanto, a LDO, fundamental, chama a atenção. Nós vamos discuti-la em aulas posteriores, né, de forma particular. Mas o principal de hoje é chamar a vocês, a mente, a noção do farol. Não se trata de falar de plano puramente abstrato, é o PPA. Nós sabemos que muito há que se caminhar para que ele não seja abstrato, e é por isso a nossa discussão. A LDO orienta. Bom, uma vez tendo claro as diretrizes e orientação, nós vamos para o nosso grande orçamento, a LOA, a Lei Orçamentária Anual. Ela executa. Executa o quê? Os recursos efetivos para fazer jus aquilo que havia sido previamente organizado, planejado no PPA. Bom, esses instrumentos estavam já na Constituição, aliás, estão, e foram reiterados na Lei de Responsabilidade Fiscal. Eu disse a vocês, artigo 3º, artigo 10 da lei, retoma todo esse processo. Bem, mas aqui é importante dizer os três. O farol uma vez processado, todos eles estão garantindo e é dessa forma organizada, políticas públicas e programas de governos previamente definidos. Mas pessoal, não é nenhuma novidade o que eu acabei de mostrar a vocês. O que eu estou querendo deixar entre nós é a reflexão de que este farol há que ser respeitado. A educação civil e cidadã, ela começa no município, com os munícipes. E para nós, gestores e contadores, a educação cidadã é respeitar o semáforo. a uma organização. Vamos construí-lo de forma, os três instrumentos, de forma a tornar possível os grandes sonhos, como disse o secretário de Finanças, bem refletido, de Finanças de Hortolândia, bem refletido, por meio de leis bem discutidas, como diz o secretário de São José. Portanto, aqui está PPA, LDO e LOA. Mas eu quero ainda dar o recado não para os contadores, esses talvez tenham lidado muito com isso ultimamente. Mas, sobretudo, para você, gestor. Vou aqui projetar uma nova tela onde diz claramente que este processo tem uma sequência lógica. Que processo? O processo de elaboração do planejamento orçamentário. Uma sequência lógica por meio de instrumentos. Você sabe. Plano plurianual. Nossa corzinha vermelha. Estamos falando com vocês do PPA 2010 a 2013. Vocês passaram esse tempo organizando o PPA e encaminhando ao Legislativo. Esse PPA diz respeito a quatro anos. Vocês sabem disso. Quatro anos. A de... Começa no primeiro ano de gestão a ser elaborado. Portanto, no segundo ano de gestão ele passa a valer 2010. E ele vai quatro anos. Ele adentra a próxima gestão do município. A ideia foi sim pensada, solução de continuidade, a fim de que a gente possa garantir essa continuidade daquilo, inclusive, que vem sendo feito. Qualquer gestor que entre tem que fazer jus a esse PPA 2010-2013. Mas veja, essa figura é muito boa porque ela orienta a ideia da solução de continuidade da relação entre os três instrumentos. LDO. O PPA 2010-2013 está orientando, né, pelo menos direcionando, a elaboração da LDO 2010. E a LDO de, estabelece a diretriz para o orçamento, para a lei orçamentária anual de 2010. Bom, a figura segue nessa lógica. Né? Com um pequeno toque nessa tela maravilhosa que eu estou com vocês, eu já monto aqui rapidamente. Que 2010, 2011, 2012 e 2013. Enfim, esta figura mostra a importância da sequência lógica e da relação desses instrumentos. Isso é importante. Nós trabalharemos muito nas próximas aulas. Mas aqui eu queria já deixar a mensagem dessa sequência temporal. Ela tem uma lógica. Na Constituição. Isso foi refletido e pensado. Há sobretudo prazos e encaminhamentos para o legislativo desses instrumentos, de tal forma que eles sejam construídos para ter essa relação, o grande plano, a lei que orienta e efetivamente a lei que aloca, aloa, aloca os recursos. Aqui, vamos para essa tela para guardar esses prazos, embora muito conhecidos de vocês, mas talvez alguma dúvida deve surgir e eu já vou meio que encaminhar essa dúvida. Aqui estamos falando dos prazos e encaminhamentos do PPA e da LDO e da LOA. Todos sabem que esses prazos foram estabelecidos na Constituição, Constituição Federal. E a rigor, o PPA, a Constituição Federal, determina, está aqui, que deve ser encaminhado ao Legislativo. Elaborado no primeiro ano de governo e encaminhado até 31 de agosto. Mas, o nossa tela explica aqui, há que considerar o que diz a LOM, a Lei Orgânica Municipal. Porque muitas vezes a lei orgânica pode sim estabelecer um prazo. Não diferente da Constituição, vale dizer, se a Constituição estabeleceu 31 de agosto, até 31, a LOM pode, a lei orgânica do seu município, pode colocar o um prazo menor. Mas o limite é até 31, porque a Constituição é a lei maior. Não precisa ser advogado para entender disso. Sou economista, mas sei que num processo de construção de instrumentos orçamentários, que no fundo são leis, porque se expressam por leis, né? devem respeitar a hierarquia das leis. A lei maior, Constituição. E a lei orgânica é uma lei menor nessa hierarquia. Bem, o PPA, devolver ao Executivo até 31 de 12. Também devemos consultar a LOM para saber se há algum prazo antes, anterior ao fechamento do primeiro exercício. A LDO até 15 de abril, de tal forma que em abril o Legislativo possa acompanhar essas diretrizes, opinar, discuti-las e aí sim devolver até 30 de 6. Vale dizer, nenhum vereador... Sai de férias sem antes aprovar e decidir discutir e aprovar a LDO, não é isso? E a LOA, está aqui o prazo. Também a Lei Orgânica, a, desculpa, a lei orçamentária anual, ela deve ser elaborada em, até 31 de agosto e enviada ao Legislativo. E devolver o Executivo até 31 de 12. Bem, num quadro assim, os prazos foram apresentados. Os encaminhamentos. Mas já foi comentado numa interação, principalmente, que no primeiro ano de governo há um problema nessa sequência lógica. Está aqui a pergunta, não é? Realmente? Como é que ficamos para o primeiro ano, este, agora que estamos vivendo, 2009? A bem da verdade, a LDO para 2010 teve que ser encaminhada até 15 de abril. O PPA até 31 de agosto. Portanto, a LDO de 2010, que vai fazer uh, valer todo o processo de alocação de recursos, orientações, diretrizes para a LOA do ano que vem, ela já foi entregue antes mesmo do PPA. Então, aqui eu preciso dizer rapidamente, o primeiro ano ainda ele é atrapalhado nessa sequência lógica. Mas isso nós corrigimos na sequência, no próximo ano. A pergunta que fica é, como é que faremos com a LDO que já foi entregue, ela não tem que ser compatível ao PPA, que foi entregue agora até 31 de agosto? Sim, mas nada que nós não podemos ajustá-la com a aprovação do PPA posteriormente. posteriormente. Eu vou até deixar esse debate para a discussão entre nós, até para eu esclarecer. O porquê deste problema do primeiro ano. Este problema foi um problema da própria legislação, mas eu conto isso por meio de uma interação. Vamos abrir a localidades. Parece que o pessoal de Presidente Prudente já quer né, dialogar conosco. Vamos ouvir Presidente Prudente. É, boa tarde, Áquila. É, boa, boa tarde, tarde a, a todas as sedes. A questão do planejamento é, já discutido nos grupos anteriores aí que nós tivemos. Justamente a, essa transição de governo atrapalha muito é, essa sequência no planejamento e principalmente a, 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 a respeito da mudança. De personalidade até dos entes do, dos políticos em relação a esse planejamento. Então isso aí atrapalha muito é, o desenvolvimento do processo de planejamento aqui na nossa região. Passo a palavra. Vamos passar para Mojimirim. Eu estou anotando, pessoal. Mojimirim. Boa tarde, professor Arcas. Boa tarde. Meu nome é Fábio, sou, sou da autarquia de Águas de Lindóia. É, nós discutimos aqui no planejamento que a, a prioridade hoje entre todos os municípios né, 80% acho que dos municípios são que o planejamento é direcionado entre as diretorias, autarquias fundações e o prefeito sendo que a população fica sempre fora dos planejamentos do, do município para que seja planejado ah, o orçamento anual quando nós fazemos o orçamento seria viável né que tivesse a participação dos legislativo junto com o executivo, junto à população. Por quê? O legislativo trairia a população, a população carente, a população de bairros que traria ao executivo todas as suas metas, todas as suas prioridades. Entendeu? Com isso fazer um orçamento e um planejamento melhor para todas as etapas e todos os anos. O que não é feito. A população, quando é citada em audiência pública, não participa porque talvez tenha medo e, e outra coisa, às vezes fica é, muito ah, fora porque não conhece o que seria um planejamento e um orçamento. Então, nós temos que direcionar isso aí ao público, à população em si, para que se faça sim, ah, daqui para diante, um planejamento, um orçamento mais eficaz. E mais direcionado à sua localidade e à sua cidade. Então é isso que nós estamos tentando buscar. O nosso grupo aqui de Mojimirim, nós direcionamos a, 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 a esse lado para que busque essas etapas e consiga fazer com que todas as localidades consigam fazer um, um, em conjunto o mesmo trabalho, que, que é união entre população e o poder público geral, que é as autarquias, eleitorias e todos os órgãos todo falando a mesma linguagem. Obrigado. Passo a palavra. Obrigado, Mojirin. E vamos passar agora, então, para Piracicaba. Uh, nós notamos algumas diferenças também e a gente queria comentar realmente uh, que Serquilho, que foi a cidade que fez com nós aqui, uh, eles puseram na lei orgânica para ser votado até dia 30 de abril. Tanto a... É pior como é PPA. Eu queria comentar rapidamente, presidente Prudente, a sequência lógica, claro, fica atrapalhado e você bem disse no primeiro ano. Foi o que eu, me, eu manifestei aqui. Mas só lembrando a vocês: isso ocorreu, aqui vale a pena a historinha, porque ela diz respeito a nós e pela intervenção de Piracicaba. Já alguns municípios têm tentado lidar com isso, que eu vou chegar a manifestar aqui um comentário. Mas veja só, uh, vocês sabem que o governo federal veio trabalhando muito forte com a construção do plano plurianual no governo do presidente Fernando Henrique. Isso foi o primeiro governo dele que caminhou com uma ideia de gestão pública e construção do PPA. E logo no seu primeiro ano de governo, envolveu todo o governo federal para a construção do PPA. Quando a Lei de Responsabilidade Fiscal vai ser, inclusive, passada pelo Congresso para ser aprovada, é de mil, não é isso? Bem, a rigor a lei é aprovada e a Lei de Responsabilidade Fiscal mudava esse prazo, havia um artigo que mudava, fazendo jus a essa lógica de tal forma que você não teria problema, porque o PPA seria o primeiro instrumento a ser entregue até março. E aí a LDO já iria responder ao PPA e os demais instrumentos e à LOA. Mas o presidente Fernando Henrique acabou vetando este artigo, não de forma assim ele vetou, porque ele até comentou que no processo de organização do governo federal houve tanto trabalho para discutir planejamento, que se fosse março o limite, não daria tempo para fazer jus e considerar tudo o que foi discutido no próprio plano por conta das datas. Foi aí o veto. Isso é só uma história para vocês conhecerem. Isso está contado no nosso livro. Junto com a professora Mariana Moreira, né, que é comentários à lei de responsabilidade fiscal que o Cepan publicou. Mas eu falo disso porque o que nós estamos discutindo, estamos discutindo a sequência lógica, porque se há um plano maior, sinal vermelho, há um plano intermediário de orientação amarelo e há um plano verde, porque aí posso caminhar, que é a loa. A rigor, há que construir um a cada momento e, portanto, do maior ao menor. Então, aqui eu pego o Piracicaba. Parece que vocês estão lidando, pelo menos a informação que me trouxe, que esse município tentou, na sua lei orgânica, estipular como prazo da LDO até 30 de abril e do PPA também. Talvez esse seja, essa seja uma saída. Eu só não sei se eu peguei direito uh, o prazo ser esse mesmo correto. O fato é que a intenção é importante. Quer dizer, vocês já, pela lei orgânica, estipularam um prazo mais. Vamos dizer assim, um prazo anterior do PPA né, para que possa a LDO ser seguida. Mas eu aqui já quero fazer uh, jus aquilo que eu queria comentar e ninguém perguntou, que era sobretudo como lidar com a LDO feita antes do PPA. A coisa não é tão difícil. Há que ajustar a própria LDO por meio, inclusive, é uma lei. Então há que encaminhar esse, ajusta, esse ajuste após a elaboração do PPA. Essa LDO já foi aprovada, porém pode, às vezes, um artigo ou outro ser ajustado. Lembre, planejamento, lei não são estáticas, são dinâmicas, e por isso a ideia de que é possível fazer esse ajuste no primeiro ano. Mas para passar para outras localidades, ainda tem o Fábio, né, Fábio, Águas de Lindóia, que colocou uma discussão muito importante que eu aqui com a pressa não falei envolver não só todas as diretorias, o Executivo como um todo, a população, mas envolver o Legislativo neste processo mesmo de elaboração. O Legislativo não pode ser só aquele que está sentado e aguardando que a lei chegue. A rigor, lembre a Silvia a Maura hoje aqui, as parcerias são importantes. E esse processo de discussão do Executivo está fazendo na elaboração do seu PPA, fazendo audiências na comunidade promovendo audiências, ora, temos que convidar os parceiros, convidar o legislativo a ouvir, a entender como é que está sendo o processo de elaboração. Até porque quando o instrumento chega à câmara, o vereador já vai se sentir mais envolvido e entendendo o processo. Vai ser diferente daquela atuação dizer o seguinte: vou rechaçar, não quero nada. Isso. Veja que é bem na verdade o legislativo não pode destruir a peça. Ele por conta da sua responsabilidade, ele pode sim, é, com instrumentos técnicos que ele tem, de pedir algumas modificações, mas não no conjunto da peça. Agora, nada como se ele estiver participando desde o início. Estou com vocês agora, Águas de Lindóia. Gostei aí do Fábio quando coloca o legislativo no processo. Acho que temos mais localidades, mais gente querendo entrar. Vamos lá, Jaboticabal, Jaboticabal com a palavra. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre a participação do Conselho da Cidade no processo de planejamento. Passo a palavra. Jabuticabal, eu não sei se eu entendi por completo. Participação do Conselho da Cidade? O que para vocês aí em Jabuticabal é o Conselho da Cidade? Eu aqui fico com a, com a dúvida, porque o município, como você sabe, vários sabem. Há diversos conselhos setoriais que participam à comunidade. Na saúde, na educação, na assistência social, no meio ambiente. Não é isso? Agora, eu, eu vi que você, inclusive, puxou um riso gostoso. Eu queria até sentir esse riso para entender o que é o conselho da cidade. O conselho da cidade, talvez no seu município, seja a reunião desses diversos conselhos ou um conselhão onde tem a grande participação da comunidade? Se for isso ou um outro, eu reitero a importância da participação desses conselhos no processo de conhecimento e elaboração dos instrumentos. Eu não sei se nós temos condições de voltar, talvez voltar a você e me explicar um pouquinho mais. Jabuticabal. É, nós estamos falando de Bebedouro. O conselho da cidade aqui de Bebedouro é formado por participantes da sociedade civil e participantes da administração pública. E esse conselho vem é, participando do processo de planejamento com audiências públicas desde o início, quando nós começamos a discutir a LDO e o PPA. Então, nós já fizemos 10 audiências públicas e as audiências públicas são presididas pelo conselho. Obrigado. Esclareceu agora, está bem claro? Uh, eu me referi a Jabuticabal porque é o ponto, mas eu sei que você fala de bebedouro, não é isso? Olha só. Eu acho que foi importante você tocar que a particularidade deste seu município montou um conselho da cidade, um conselho que vai ouvir de forma permanente a população, envolvidos os secretários, para poder atuar em todos os instrumentos de planejamento da cidade, começando pelo PPA e os demais. Eu aqui me referia a isso, viu, bebedouro, quando eu falava do município pensar numa unidade central de planejamento ou numa comissão que integre membros da comunidade. Vocês deram sua experiência, criaram um conselho da cidade, de forma instalada, de forma permanente, sistemática, nessa relação sociedade Estado, sociedade município. Bacana, gostei muito, muito importante. Mas vamos dar continuidade. Temos aqui Campinas Campinas do Oeste. Fica bonito, né? Campinas do Oeste. Vamos lá. Boa tarde, professor Aclas. Boa tarde. Meu Juca, eu sou de Indaiatuba. Na verdade, eu me inscrevi faz tanto tempo que eu queria falar do, planejamento, do processo de planejamento. Mas com relação a prazos, me parece respeitosamente que é permitido aos municípios alterarem a data de entrega de LDO e de entrega da LOA e também do PPA. A incoerência existe e a experiência nossa de Indaiatuba é de que nós colocamos um artigo na LDO que os programas e ações respeitados às metas fiscais que vão na LDO serão entregues junto com o PPA. Tá certo. Eu vou aproveitar e passar para mais localidades, Chuca. Já trato com você. Miracatu. É questão mais de um esclarecimento a todos e de vossa excelência nós sabemos que neste, nesta fase já houve todo um planejamento ou bem ou mal, mas as prefeituras fizeram, já apresentaram o seu PPA e a sua LDO e alguns municípios já apresentou até o orçamento como o senhor falou, até o dia 30 de agosto as câmaras municipais e outras estão apresentando até depois da manhã dia 30 de setembro é o caso da minha prefeitura nós estamos, acabou de sair do forno, uma emenda constitucional, quinta-feira, lá do Congresso, aonde se altera o percentual do, do décimo para as câmaras municipais. No estado de São Paulo, mais de 5 mil municípios sofrerão alteração de 8% para 7%. E aí o nosso planejamento que foi feito lá no PPA, na L Infelizmente tivemos um problema sério técnico. Na realidade, não sei se está aí na localidade de vocês, mas aqui chove muito e não só aqui, como em vários pontos. Eu fui informado de que mais de 40 pontos tiveram problemas de conexão. Mas agora estamos conectados. Eu infelizmente vou ter que Passar as nossas discussões para as nossas próximas intervenções e interações. E vou voltar aqui com um grande instrumento que vem facilitando esse processo de organização do PPA, da LDO e da LOA, que aliás vocês conhecem, mas que nos vem ajudando muito. O famoso projeto AUDESP, Auditoria Eletrônica do Tribunal de Contas, com um projeto bem amplo. Garantindo o sistema que vocês vêm trabalhando, é uma forma que tem nos ajudado muito nós municípios de tal forma organizar melhor esses instrumentos e fazer jus àquela nossa responsabilidade frente à legislação aos prazos que colocamos. E aqui eu lembro sim prazos esses que podem ser modificados pela lei orgânica, desde que não sejam prazos posteriores ao que definiu a Constituição. Lembre disso. Olha a sua Lom para ver se ela não fica inconstitucional. Bem, mas vamos aqui rodar o VT nesse grande projeto maior que não é só o sistema Aldesp, mas sim o projeto Aldesp que inclui esses instrumentos com todo o trabalho do Tribunal de Contas. Vamos então rodar o VT do projeto Aldesp. O fez um grande diagnóstico em 2005 e constatou que mais de 95% dos municípios paulistas só planejavam quanto gastar sem levar em conta quais problemas precisavam de solução. A decisão do tribunal foi usar o sistema de informática criado dois anos antes para provocar mudanças nessa forma de pensar e de agir. O projeto Aldesp é exatamente isso. Não só o desenvolvimento de um sistema... Mas também a busca de melhoria de processos, procedimentos, por meio da, do advento de tecnologias e do aprofundamento de conceitos. O projeto coleta os dados de tudo que envolve gastos da administração pública, tem informações da contabilidade e do planejamento orçamentário, atos de pessoal que envolvem admissão, aposentadoria e pensão. Contratos públicos e repasses da administração ao terceiro setor, chamados auxílios, subvenções e contribuições. Com isso, torna mais ágil e eficiente o acompanhamento da gestão fiscal e de todos os atos administrativos. O banco de dados tem informações padronizadas e atualizadas e fica aberto para quem quiser consultar via internet. O projeto analisa as informações do município e, se preciso, emite alertas. Olha, prefeito, sua receita está aquém daquilo que você está planejando, que foi planejado. Então é a hora de rever despesas, fazendo além de um papel né, de órgão fiscalizador, mas, mas como também um papel de órgão orientador ao administrador público. Toda semana, um diretor do TCE vai nos guiar pelo sistema Aldesp, mostrando como as telas devem ser preenchidas e as possibilidades de pesquisa. Acompanhe. O usuário do sistema Aldesp, através do seu login e senha, poderá ter acesso à visualização dos documentos que ele nos enviou, à posição dos dados transmitidos, se eles foram recepcionados ou não pelo sistema Aldesp, Poderá fazer prestação de informações via interação direta, ou seja, digitalizando as informações, cadastrar os seus órgãos, as suas estruturas orçamentárias e, através eh, da auditoria, poderá verificar as peças de planejamento encaminhada, como PPA, LDO e LOA, poderá fazer consulta aos balancetes remetidos ao tribunal, avaliar a situação de entrega do seu órgão e também terá é, o resultado das análises efetuadas pelo Tribunal de Contas, enfim, toda uma análise da sua gestão. Bem, contadores, vocês sabem muito do sistema Aldesp, até porque já o vem utilizando. Mas aqui a palavra fundamental também é para os gestores. Vocês conheciam essa ferramenta? da forma com que os dados são apresentados, os relatórios. Bem, eu acho que estamos nessa parceria construindo gestores e contadores. E aqui para os gestores, veja que há relatórios importantíssimos para trabalharmos com o aprimoramento do planejamento, até sabendo como o recurso vai sendo executado. Contadores, vamos inclusive chamar os gestores para cada vez mais utilizar e conhecer essa ferramenta importante. Bem, eu queria Agora, chamar aqueles nossos grandes professores. Eu falo assim, porque nós começamos no primeiro dia com a ideia do saiba mais. Eu vou chamar de novo a doutora Claire, advogada da Fundação Vanzolini, e o professor José Carlos Polo, que também elaborou, fez parte da equipe, mas, sobretudo, elaborou o conteúdo técnico que está disponível no ambiente virtual. Toda semana eles estarão conosco. Portanto, vamos aprofundar um pouquinho essa discussão ou talvez outras questões sobre planejamento. Vamos ver no Saiba Mais! Olá, Atlas! Olá, amigos! Estamos novamente com o Saiba Mais. Professor Polo, na sua opinião, os municípios brasileiros já compreenderam a importância do planejamento? Na verdade, essa compreensão vem ocorrendo de forma muito lenta. A Constituição de 1988, ela foi um marco nessa questão, mas essa compreensão, ela não não está ocorrendo assim de forma tão rápida como se deseja, porque há ainda alguma lacuna a ser cumprida na legislação que é a regulamentação desse sistema que compreende o plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a própria lei orçamentária. Entretanto, as instituições tanto do, da área federal como do próprio Estado, tem realizado esforços no sentido de suprir essa lacuna. E quem ganha e quem perde com a falta de planejamento? Na verdade, sem o planejamento todos perdem. Porque se as atividades municipais não forem realizadas segundo o planejamento, você pode levar à inversão de prioridades, você pode ter o aumento das desigualdades. Promover a injustiça, quando o contrário é fazer com que as ações municipais promova a, a, promovam a justiça social. Então, é, com o planejamento, os municípios que adotam as metodologi metodologias de planejamento, o que, que acontece? Se tira o máximo possível dos recursos disponíveis, as ações são realizadas com é, efetividade, com eficiência, com eficácia. Enfim, é possível, com a utilização dos recursos, obter o um máximo de proveito em favor da sociedade. É verdadeira a impressão de que só recentemente muitos municípios descobriram o grau de seu endividamento? E por que isso? Sim, é verdadeira essa impressão. Porque o divisor de águas é a Lei de Responsabilidade Fiscal, que foi editada no ano de 2000. Porque entre as, o período atual, a situação atual e a situação antiga, onde imperava a irresponsabilidade fiscal, existe uma diferença muito grande. E com a edição dessa lei, especialmente porque é, juntamente com ela foi editada uma lei em que estão previstas as punições é, a serem impostas a todos os administradores públicos que não cumprirem as suas regras. Onde os alunos podem encontrar mais informações sobre esses assuntos? Bem, sobre esses assuntos, existem dois textos que foram escritos por mim e que estão disponíveis no ambiente virtual do curso. É o Planejamento e Orçamento no Município, um deles, e o outro é a Gestão Municipal Responsável. Então, é, examinando esses textos, lendo, é, discutindo, Uh, o que ali pode ser encontrado, os alunos podem perfeitamente se aprofundar e ter uma uma visão um pouco mais detalhada de tudo o que está sendo conversado. Então sucesso para vocês e até a próxima. Bem pessoal, estamos quase no final da nossa aula, mas veja que trabalhamos muito hoje com a reflexão do planejamento e, portanto Parece uma coisa que nós discutimos muito pouco nas gestões, até porque temos muito pouco tempo. Mas veja, poderíamos ter muitas outras aulas. Mas aqui não é uma discussão prática, é sobretudo uma discussão importante da reflexão: o que envolve o planejar? Bem, eu não vou falar mais. Isso está no nosso trabalho no ambiente virtual. Se é que eu posso falar de lição de casa. Está aí no ambiente virtual esses textos, né? todos esses textos que o professor Paulo mencionou. E a forma de você manusear, ler e trazer cada vez mais reflexão aqui para nós. Quem sabe a gente possa ter menos interrupção, né? mas isso foi uma questão da natureza, como nós tivemos hoje. Né? Pessoal, eu queria ainda dar um recado um recado importante para o contador e para o gestor. Me trouxeram aqui. Um momento de continuidade dessa reflexão. É lembrar a todos que nós vamos ter o 30 congresso de técnicos contabilistas e orçamentistas promovido pela Acopesp. Todos sabem que a Acopesp é a Associação dos Contadores. Mas olha só, esse congresso será feito durante o período do dia 20 a 23 de outubro. Mas para quem quiser saber mais sobre isso, acessar a página www. Acopesp, a c o p, -P acopesp.org.br. Não sei se anotaram, é assim como eu digo, acopesp.org.br. Veja, não é uma lembrança só para o contador. Serão debatidos temas na melhor aplicação do recurso público com respeito às leis que falamos. Veja na nossa telinha agora, que aí está bem o endereço. Então eu convido não só. Contadores como gestores para participar deste congresso. Bem, chegou a hora de darmos um encerramento à nossa aula, mas não antes de dizer o que vem por aí. Nós estamos caminhando. Vou passar, inclusive, agora o VT fazendo como as cenas dos próximos capítulos. O que vem por aí na próxima aula, pessoal. PPA no planejamento e nas telas do projeto Aldesp. No Orçamento Nacional, se exige dos mandatários que apresente no seu primeiro ano de mandato a sua plataforma de governo, o seu plano de governo, que é traduzido no que a gente chama aqui do PPA, que é o Plano Plurianual de Investimento. Um projeto para quatro anos precisa ser construído passo a passo. O plano é de estar tá construindo uma nova casa, né? No fundo de uma outra casa que eu já tenho. O que, que você está fazendo para conquistar esse sonho? É trabalhando bastante, fazendo hora extra. Bem, pessoal. Temos muito o que discutir. Especificamente, não no plano puramente abstrato. Mas no plano plurianual. A próxima aula... Adentraremos disso de forma bastante animada. Para tanto, eu agora só tenho a dizer a vocês: espero que aí não tenha tanta chuva como está aqui no nosso estúdio. Mas não vazou nada. O que vazou foi a vontade de continuar, mas eu não posso, tenho que me despedir. Enfim, para vocês, um abraço forte, uma boa semana e até segunda. Até lá! Eu queria que vocês ouvissem novamente a Roberta Martins para melhorar e cada vez mais que vocês naveguem pelo ambiente virtual nosso do curso. Vou chamar. A Roberta, você com a palavra. Boa tarde a todos. Nessa tarde aqui em São Paulo muito chuvosa com Tru chuvas, trovões, raios, tá? Absolutamente noite aqui. Uh, espero que vocês tenham tido um bom início de segunda aula, estejam bem animados e nós vamos voltar a falar então do nosso ambiente de interação à distância do mudo. Uh, lembrando o endereço né, para acesso: http dois pontos, barra, barra, .sp barra portal uh, Lembrando que o nosso curso, né, o que vocês acessarão será PGG Planejamento e Orçamento no Município. Outra, outro lembrete que nós vamos fazer: lembrem-se que para acessar para se logarem ao curso, né, vocês deverão usar o número de, o nome de usuário que vocês usaram na, no momento da inscrição, mais a senha 12345 ou aquela que vocês já modificaram quando da primeira entrada do, no Ambiente Mudo. Tá? Uh, qualquer problema, acessem o Fale Conosco para maiores orientações. Não se esqueçam de que, caso vocês ainda não tenham feito, isso é, uma, é um procedimento muito importante. Alterem a sua senha de usuário, tá? Isso é importante porque assim uh, ninguém vai poder se logar no curso como vocês, tá certo? Nós uh, precisamos lembrar aqui uma coisa que foi comentada na aula passada e que agora a gente vai sistematizar um pouco melhor, que a partir de, uh, da semana passada decidiu-se que às quintas-feiras os vídeos da aula da semana serão publicados no ambiente de vocês. Então, uh, na, naquele espaço da aula correspondente, vocês terão um uh, link chamado videoconferência né? e aí terão todas, uh, todos os vídeos que foram gravados, editados e uh, divididos por blocos. Tá? Esses blocos, vocês vão ver da aula passada, tivemos bloco 1, demandas da sociedade, bloco 2, o papel de cada um no município, atividade 1, inclusive com as interações e as respostas que foram dadas nesse momento, bloco 3, o município na Federação Brasileira, bloco 4, competências municipais, que é uh, o bloco da entrevista com Mariana Moreira e o bloco 5, receitas municipais. No bloco 6, a vocês terão à disposição aquilo que eu falei na aula passada. Então lembrem-se, vocês assistem a aula na segunda e na quinta já têm à disposição os blocos editados de vídeos da aula da segunda-feira, tá? Uma outra coisa que nós vamos falar agora é sobre o questionário de avaliação. Uh, na aula na semana passada nós tivemos um retorno considerado baixo, 33%, apenas dos alunos nos responderam. Esse questionário é extremamente importante, porque é por eles que nós nos balizamos. Dou um exemplo: um dos colegas de vocês escreveu para nós dizendo que ele tinha uh, visto que não havia um, uma orientação a respeito de se, se usava ou não nas atividades de resposta automática. É, assento, Tio, cedilha. Nós imediatamente Uh, pusemos um lembrete para que todos que façam essa atividade possam uh, se lembrar disso. Tá? Então, estão valendo os assentos, as cedilhas, os tios. Vejam como é importante essa rapidez né, e essa avaliação de vocês. Uh, acessando o questionário de avaliação, vocês chegarão a essa página uh, onde vocês vão ter todas as orientações para o preenchimento. Aqui embaixo, clique aqui para acessar o questionário. Vocês. Clicando, chegarão ao uh, entrar por, por login. Tá? Lembramos que aqui vocês não vão se logar como vocês se logaram ou vão usar a mesma senha da entrada no ambiente Moodle. Aqui nós temos como login e senha o CPF de vocês, digitado sem pontuação nenhuma, só os números. Uh, então, por favor, acessem a esse uh, Uh, a esse questionário, respondam para nós. Lembrem-se que vocês têm 24 horas apenas para o prazo de preenchimento. Então, para aqueles que gostariam de dar a avaliação da aula passada, não vai dar. Mas, por favor, a partir da aula 2, uh, respondam a esse questionário. Uh, fora isso, nós temos outras duas orientações para dar. Controle dos pedidos de palavra. Algumas uh, localidades disseram que se sentiram prejudicadas, que não foram chamadas. Nós gostaríamos de registrar que há um controle de pedidos de palavra. Então, todas as localidades falarão durante o curso. Tá? Existe alguém que está catalogando as entradas de cada loca localidade e aquelas que não foram atendidas na aula né, tem prioridade na aula seguinte para o, a pedir a palavra. E com relação à a, a interação de vocês com o âncora, também fui eu que fiquei encarregada de dar uns lembretes. Por favor, usem de objetividade, tá? E tenham um foco no conteúdo. Aproveitem o âncora, aproveitem todos os entrevistados para discutir objetivamente aspectos focados no conteúdo daquela aula, no tema que está sendo desenvolvido, ok? E Uh, finalmente, eu acho que eu tinha uma última. Eu fiquei com a ingrata tarefa de lembrar a todos o horário da aula. Ela se inicia às 13 horas e termina às 18 Tá bom, gente? Então vocês têm um bom tempo ainda pela frente, bom trabalho. Aquilas com você. Obrigada, Roberta. Nós estamos ansiosos para mexer nesse ambiente virtual. Eu mesmo quis dar uma olhadinha como ficou a primeira aula. Sexta-feira fiz isso. Fiquei um pouco tenso, nervoso, mas logo ao voltar aqui com vocês, retomando a discussão, principalmente nesse dia, essa discussão tão importante, já me sinto mais à vontade. Mas vamos dar sequência, já que eu estou dizendo que estou à vontade. A sequência é o conteúdo chave que estávamos tratando: planejamento. Bom, poderíamos aqui falar muito mais, muito mais sobre Importante discussão de que é preparar a ação. Mas a nossa equipe foi entrevistar o um município para ver, inclusive, como é que esse município está se fazendo, elaborando, enfim, pensando o planejamento. Vamos rodar esse VT para vocês? Vamos ver essa experiência? Vamos lá! Bom planejamento, na verdade, ele, ele começa com, uma, com sonhos, ele passa por trazer esses sonhos para o mundo do que é factível, do que é possível, mas ele também abre espaço para identificar boas oportunidades. Debaixo das duas diretrizes que o prefeito tinha colocado para nós asfalto gratuito para a população e perseguir a meta de pavimentação de 100% da cidade, nós elaboramos todos os projetos urbanísticos para a pavimentação da cidade considerando a meta de 100%. Quando eu tenho um plano estratégico bem montado, é consistentemente montado, quando eu faço uma boa análise de cenário, então quando eu deduzo do meu plano de governo para o meu PPA, para a minha LDO, para a minha LOA... É, com consistência, eu organizo as minhas preocupações diárias. Um bom planejamento ele não é estático. Ele não é uma ordem de ferro. Ele tem, mas tem que ter, flexibilidade. Agora, sem ele, eu não tenho a menor dúvida. O que governa é o caos, o que governa é o seu cotidiano. Aí a gente vira assinador de plantão. Nós orçamos os projetos e aí fomos atrás de conseguir dinheiro para executar. É, a imensa maior parte desse dinheiro vem do orçamento próprio. O problema é que custava caro, custava muito mais do que a gente tinha em orçamento. Então, nós tínhamos uma outra diretriz: aumentar brutalmente a arrecadação do município. Contamos. Com um vento favorável da economia mundial. Mas só o vento não era capaz de nos empurrar, a não ser que nós tivéssemos uma vela para a gente ser empurrado pelo vento. Nós montamos a vela. A vela foi uma política bastante agressiva de atração de empresas para a cidade. E hoje nós temos, na média, algo em torno de 75% a 80% da cidade pavimentada. Veja, pessoal, realmente é interessante ouvir o secretário de finanças do município, aí o município de Hortolândia, quando ele, que praticamente é o dono do caixa, a maneira no linguajar mais comum, falando de que não dá para ir nem para lá, nem para cá, se não tiver, e eu fui anotando, hein? Sonhos. Eles começaram com sonhos. Falar de planejamento é claro, é pensar naquilo que queremos chegar. Sonhos. Porém, a sequência, ele mesmo disse, mas trazer esse sonho ao mundo factível, à realidade. E aí já temos que nos organizar para isso. Mas ele disse uma coisa importante também, que cabe na nossa discussão de planejamento: nós precisamos identificar boas oportunidades. Veja que isso nós havíamos tratado antes. E aqui o secretário diz: fomos atrás dessas boas oportunidades. Mas aí há de se organizar. E na organização ele comenta que perseguir uma meta, uma meta objetivo 100%. Mas para que isso fosse possível, aí sim ele disse: organizamos os instrumentos, PPA, LDO, LOA, tudo isso para ajudar a organizar a sua ação. E ele disse, mas sabendo que o planejamento, ele não disse isso, não é estático, ele é dinâmico. Mas também continuou na sua fala, salientando que sem este mínimo de instrumentos, esse mínimo de organização, vira um caos, não dá para ir. Onde eu vou? Eu até me lembrei, olha, agora só para puxar lá de, lá de trás um filósofo político que diz o seguinte, o Hobbes, Hobbes, né, a rigor se deixar a cada um, o homem é o lobo do homem, come, cada um busca o seu interesse. Não. Ele, poder público, secretário de finanças, o município. Juntou, organizou, para não ser um caos, o homem e o lobo do homem. Há uma direção. Mas sabe o que eu achei muito interessante ele comentar? Que depois disso tudo, aí sim foram ver os recursos. Veja que o um comentário dele me chamou a atenção no sentido de que os recursos são posteriores. Eu parto do sonho, parto, palavra-chave, prioridade, daquilo que se quer fazer. E aí, é claro, vou atrás dos recursos. Ele disse: os recursos são poucos, mas nós ainda temos que criar oportunidades. E uma metáfora bacana, hein? Confesso que eu fiquei muito animado. A ideia é que os ventos estão aí, os ventos da economia. Me lembro, não sei se foi Catanduva, né? Disse que estava difícil agora com a crise, a arrecadação caindo. Mas disse ele: os ventos estão aí, mas é necessário colocar uma vela, as condições mínimas. E foram atrás. Sobretudo de mais recursos, ou buscando possibilidades de recursos. Eu só queria terminar esse comentário, que eu sei que já está grande, mas é que realmente eu fiquei tocado. É porque ele parte de uma construção que, a rigor, eu quis trabalhar com vocês desde o início. É do que queremos e aí vamos ver os recursos enquanto meio para fazer isso. Não temos todos os recursos, sabemos disso, por isso as prioridades. Enfim, é muita coisa para comentar. Mas em vez de eu ficar aqui com vocês, assim em câmera, professor Atlas, vocês, vamos começar por uma atividade. Vocês discutindo o planejamento no seu município. Aliás, docentes tutores, vamos para essa atividade que me parece bem aquecedora do ambiente importante. Já perdem um o material, docentes tutores, que nós vamos para a nossa atividade de hoje. Vamos lá? Espera aqui, me acompanhe que eu vou pegar e vou ler para vocês. Vamos conhecer o planejamento de cada município, como é que está sendo feito. E aqui tem algumas perguntas. Deixa eu pegar a folha de atividades. Pessoal, vamos lá. Na realidade, as instruções estão dadas nessa folha de instrução que todos estão recebendo agora pelos docentes tutores. Os nossos parceiros, vamos lá. Hein? Ao invés de eu ler aqui o objetivo todo, no fundo posso dizer o sentido da atividade. É de conhecer como é que acontece o processo de planejamento no município do seu colega e como é que acontece no meu. Vamos trocar isso. O que te ajuda para que a gente faça essa atividade? Algumas perguntas são listadas. Quem participa da elaboração do planejamento no município? Quais as secretarias envolvidas? Quem responde por cada uma das etapas do planejamento? E qual a posição do aluno você neste processo de planejamento, contadores, gestores? Enfim. Depois que promovemos esse debate por meio dessas questões, aí tem uma parte que eu acho até tão importante, mais ou talvez bem bacana, para dizer o português correto. É dizer o seguinte: vamos ver semelhanças e diferenças entre os nossos municípios no processo de elaboração do planejamento. E para isso, vocês vão na sequência relatar para mim e nós vamos debater uma semelhança e uma diferença na experiência de vocês. Vamos para esse bate-bola, esse a troca-troca no sentido responsável no município. Vamos então ouvir a palavra do Miracatu. Muito bem, eu, eu concordo quando se coloca a questão do planejamento que o poder público necessita da questão do planejamento na elaboração de um PPA, de uma LDO e do seu orçamento. Entretanto, eu gostaria de colocar, aonde todos os contadores estão assistindo e o professor, que hoje, quando se vai elaborar um planejamento, o município ele se vê com uma receita prevista de 100%, aonde 45% está vinculado ao salário do funcionalismo. Ele tem 25% 27% na educação. Ele tem 18% na saúde. Ele tem 7 8% para o legislativo. Ele tem 1% para pagar o PASEP. Ele tem precatório. O que sobra para o município na hora do seu planejamento, sobra 1, 2, 3% para ele tocar a máquina. Então, fica difícil para, no momento de um planejamento, quando se está se convocando uma audiência pública que traz a população para ouvir essa audiência pública quando vem a população e com aquela expectativa em que se promete. Num planejamento de campanha política de um determinado prefeito que vai fazer aquela obra, vai atender asfalto, uma série de, de obras, e aí, na prática, quando vai se colocar os números no planejamento do seu PPA e da LDO, você não tem esses números para atender a demanda, e aí você acaba enganando a população. Eu gostaria que se alguns contadores e o professor tenham a varinha mágica. Para ensinar para mim como se resolver isso. Somos a próxima localidade, Andradina. Nós estamos aqui bem próximo aqui do estado de Mato Grosso, né? beirando o Rio Paraná e Tietê. E as duas cidades aqui, uma vizinha lá do Rio, foi a nossa companheira. E as semelhanças no nosso trabalho foram praticamente iguais, com exceção da, da audiência pública. E nós fizemos duas e eles fizeram tão somente uma. Mas o que a gente tem percebido é que nos municípios aqui da região, os orçamentos são feitos basicamente para atender a legislação, então, a semelhança, elas são é, muito próximas. Né? O, os indicativos aí é que podem ser diferentes. E uma das coisas que a gente percebeu é que o choque que a professora falou aí no período da, da, da eleição até a posse do prefeito, a transição ela não é feita como deveria ser feita. O pessoal, o pessoal não tem é... conhecimento do que está assumindo e quando assume é por falta de conhecimento técnico, alguma coisa dessa natureza dificulta os trabalhos, principalmente no primeiro ano. Mas a gente percebe que nos anos seguintes a, as vontades são grandes para que esse processo seja de uma melhor maneira e atenda os anseios da administração e da população. Vou ouvir mais três localidades. Vamos lá. Passamos a palavra para Piraçucu. Boa tarde, Atlas Meu nome é Luiz Adriano. Sou presidente da Comissão de Finanças e Orçamento de Porto Ferreira, vereador eleito na última gestão, última eleição. Ah, nós fizemos aqui o comparativo de Porto Ferreira, Santa Rita do Passa Quatro e Mococa. Ah, a diferença que teve é que Porto Ferreira passou 2005 a 2008 a implantação do orçamento participativo, dividindo o município em cinco regiões. Estabelecendo ali é, para as audiências públicas qual era o limite é, do orçamento a ser aplicado em obras naquela região. E a partir daí, eleito, ah, quais eram as prioridades. Na segunda rodada de audiência, trazia-se o orçamento é, das obras que foram pedidas, para aí então fazer a eleição da prioridade por orçamento dentro do que foi estabelecido anteriormente. É, Santa Rita, Passa Quatro e Mococa estão no ensaio, estão colocando aí, tentando iniciar um trabalho de implantação do orçamento participativo. Com relação às igualdades, é, sem dúvida nenhuma foi com relação à elaboração do orçamento, que conta com a participação dos departamentos, das secretarias, mas ainda é feito a nível de gabinete. Não há um envolvimento mais amplo da população no restante do orçamento. Ficando ainda em quatro paredes, somente com a equipe de governo. Obrigado, Priastununga. Vamos então passar a José Bonifácio. Por favor, José Bonifácio, com a palavra. Boa tarde, professor. Bom, é, a gente andou discutindo aqui, nós estamos em quatro municípios, e praticamente a semelhança entre os nossos quatro municípios aqui é a parte que todos acharam aqui, foi quase. E, iguais, né? Todas as, as semelhanças do nosso grupo é que a população, embora elas são convidadas a participar das audiências, convidadas a participar, elas não têm esse a disponibilidade de estar indo ajudar-nos, né, a, a montar esse processo. Então, a nossa semelhança aqui é a falta de participação da população nas audiências para a elaboração do orçamento. E a diferença é que os municípios, a gente tem os nossos setores e alguns participam e outros não. Então, a gente pegou aqui o exemplo de Mendonça José Bonifácio. José Bonifácio, todos os setores de José Bonifácio participam na elaboração do orçamento. Já Mendonça tem um pouquinho de, de, de dificuldade nessa área, porque a, a engenharia, por exemplo, ela não participa da elaboração. É, depois, a gente, nós temos que procurá-los, né? Para podermos colocar é, os números reais no, no, no orçamento. Então, a, foi a diferença que a gente apurou aqui no debate de hoje. Obrigado pela oportunidade, passamos a palavra. Obrigado a vocês. Passamos diretamente a Ourinhos. Eu sou Edinice, sou, sou contadora da Prefeitura de Ourinhos. Tá? E nós trabalhamos aqui com três municípios, Santa Cruz, Ourinhos e São Pedro do Turbo. Encontramos algumas diferenças e algumas semelhanças. As semelhanças são as seguintes, as secretarias, é, Santa Cruz e Ourinhos, as secretarias são elaboradas, o seu, os secretários elaboram o seu próprio orçamento tá? juntamente com, com o plano de governo do prefeito tá? e de acordo com as, com as necessidades dos seus bairros. Todo o orçamento e o planejamento é, são orientados pela Secretaria de Finanças. A questão de, da, dos 15% no mínimo da saúde, os 25% da educação e os recursos que são vinculados ou não. E todo todo esse planejamento existe participação da população. A diferença de São Pedro do Turvo é que a elaboração é feita pelas pelas secretaria pela Secretaria de Finanças, tá? E pelo gabinete. E o que nós vimos é o seguinte, que em Santa Cruz e Ourinhos há uma continuidade de governo, o prefeito foi reeleito. E o governo São Pedro Tubo é um governo novo, embora eles, pelo que eu conversei com eles, eles têm intenção de estarem modificando isso para ter um orçamento mais participativo, tanto com os próprios secretários e a população. O chamou a atenção que os comentários e o trabalho de vocês foram norteados praticamente para discutir o planejamento para o orçamento. Vocês todos comentaram já a questão da elaboração do orçamento. Eu senti, claro, estou de longe, eu senti que, que faltou contar um pouco o processo mesmo de elaboração do planejamento. Vocês já foram bastante objetivos. Talvez. Mais realistas, não é isso? Porque já foram dizer o seguinte: como é que nós fazemos o orçamento? Enfim, para vocês, a elaboração do orçamento passa por uma ideia de respeitar o processo de planejamento. Eu entendi, mas eu estava aguardando que algumas colocações no sentido de dizer como é que esse processo, desde o início, de levantar as demandas, as prioridades. Mas, enfim, foi interessante. Agora sim, eu vou direto para o pessoal de Miracuatu. Eu gostei, foi o nosso primeiro, né, que se colocou, ele disse assim, eu quero que explique aí o professor ou a equipe, alguém, que varinha mágica é essa? Né? Eu gostei da sua figura de linguagem, a varinha mágica, porque acho que você tem a resposta. Não há varinha mágica, aliás, eu cheguei a comentar que o planejamento não é uma varinha que, tum, tudo está decidido e tudo já está, vai ser encontrado e definido. Você disse, não há varinha, por quê? Porque temos pouco recurso, sobra muito pouco. E aí você começou. Além de você, outra localidade mencionou. Pagamos o salário dos funcionários, temos o salário dos funcionários, que inclusive abarca grande parte dos recursos da prefeitura. Aplicação. Vocês estão me ouvindo, né? Aplicação na área de educação, que é os 25% no mínimo as receitas de impostos, compreendidas as transferências, da saúde do percentual do legislativo, você quando lançou esses limites você estava querendo dizer, eu entendi, que praticamente o orçamento está quase todo amarrado, tem muito pouca flexibilidade para fazer jus àquilo que foi planejado. Só algumas ressalvas, Miracatu, e me desculpe quando eu falo assim em relação à localidade, mas é o que eu mais lembro. Ressalvas. A ressalva é dizer o seguinte. Você bem, incluiu a área de educação, saúde. Ora, mas essas áreas têm um percentual mínimo, atenção, mas um percentual mínimo para ser alocado a projetos das próprias áreas. Pronto, tá aí. Aqui tem um planejamento para saber efetivamente como é que esses recursos do mínimo 25% da receita de impostos em educação, mínimo 15% da receita de impostos em saúde. Mas aonde em saúde? Aonde em educação? A gente sabe a polêmica de vários anos, que grande parte dos recursos, inclusive esses vinculados, muitas prefeituras até eh, querendo usar melhor, mas acabavam usando em, em, em ações que não diziam respeito àquilo que está na lei. Lembre, a LDP, Lei de Diretriz e Base da Educação, no seu artigo 71, diz o que pode ser considerado despesa com a educação. E no 72, o que não pode. Então, veja, isso precede. O que, o que deve ser precedido aqui? Uma discussão. Aonde, no que? Isso é planejar. O que vou fazer? Como eu vou fazer? E aí eu volto a você. Você diz, respeitando as regras orçamentárias, com certeza. Mas, enfim, eu quero chamar a atenção que mesmo o dinheiro aplicado no legislativo tem que saber para quê. Há um plano do legislativo. Então veja. Nós temos assim um, um certo. Eu me incluo com vocês, pessoal, porque estive à frente de alguns municípios também, que nem vocês, e sei que no dia a dia a nossa rotina é tão brava que, a rigor, esse negócio de planejamento lá no município comentava a questão: ah, isso é conversa de gente de luxo. Mas a nossa aula está chamando a atenção para que a gente realmente defina as prioridades. Então, desculpa, Miracatu, mas eu tenho que dizer a você que não, há varinha mágica hein? já tem muito recurso amarrado. Mas esse recurso amarrado precisa ser bem empregado. Em quê? Aí o plano. Andradina, Andradina, não sei se eu vou fazer jus a tudo, hein? Mas vou passando. Andradina, veja que você comenta que há diferenças, há semelhanças, mas que todos os municípios aí acabam realizando audiência pública de uma certa forma ou outra para ouvir o que a comunidade tem a dizer. Mas também referiu a audiência pública muito no, no tocante à elaboração do orçamento. Lembre a vocês que antes de chegar no, com a própria discussão do orçamento, que a lei preconiza que deve-se fazer audiência pública, a própria lei de responsabilidade fiscal, mas antes de já discutir a peça, é necessário o que é a discussão prévia. Nós sabemos que fala-se tanto em orçamento participativo, mas eu vou comentar em aulas próximas. Mas não é só o orçamento que é participativo, o processo de planejamento e, portanto, o PPA é participativo. A sua elaboração deveria levar em consideração isso. Então eu queria chamar a atenção que não é simplesmente ou totalmente, como vocês queiram, e vocês estão corretos, seguir a legislação e as regras, mas é sobretudo seguir aquilo o que a população deseja e vamos estar mais perto e não só no momento, no ato de elaboração do orçamento. São ressalvas que eu estou aqui fazendo. Pirassununga. Ah, Pirassununga, você tocou a tua turma na discussão, e eu marquei aqui, de semelhanças. Todos fazem com a elaboração no processo também do gabinete, muito forte, das secretarias. Eu queria chamar a atenção, eu comentei muito rápido durante a aula, pelo menos no início. Que nós estamos num processo onde que essa questão do planejamento, como disse aqui uma, uma outra localidade, temos muito que caminhar para organizar este processo. E aí eu quero dizer o seguinte: para evitar talvez que fique nas mãos de algum secretário, como foi falado até, se não me engano, Ourinhos comentou muito que a Secretaria de Finanças concentra esse processo. Muito de que bem. Quem sou eu para dizer o que, como vocês devem trabalhar. Mas o que eu quero chamar a atenção. É que nós precisamos avançar na constituição de uma unidade que concentre a discussão do planejamento. Não ficando muitas vezes só com finanças, porque é claro, finanças é a responsabilidade dela de executar o orçamento. E, portanto, parece que fica até mais fácil, né? Fica com finanças porque ela é a dona do caixa. Né? Bem, eu estou me animando, mas vou parar por aqui não vamos comentar mais. Só quero terminar essa ideia, dizer o seguinte. Talvez a ideia de se constituir uma unidade, e o nosso material que vocês vão ver no ambiente virtual diz muito isso: uma unidade central de planejamento, uma comissão que tem a participação de, de várias secretarias e também do pessoal da comunidade. Hum, e para terminar essa, essa rodada, eu ainda queria fazer jus ao pessoal de Bonifácio, José Bonifácio. A ENIA colocou para nós as semelhanças, diz que em todos os municípios. A participação da população é muito pequena. Isso leva até um desgosto, né, Enia? A gente está tão aqui se preparando, se capacitando. Mas, enfim, pessoal, estou lembrando a nossa entrevistada de hoje. A rigor é nosso papel, é nossa responsabilidade de trabalhar no sentido de capacitar essa população para vir. E se nós formos fazer uma discussão de planejamento só quando dá a elaboração do orçamento, com certeza. A participação sempre é mais restrita. Eu diria que vocês, nesse primeiro ano de governo do município, então, deveríamos ter começado esse planejamento em janeiro. Bom, é fácil o professor Aclas dizer isso, estando aqui e nós estamos em setembro. Eu só quero garantir que a gente mantenha essa discussão aberta, de ir prestando contas, de ir informando. É uma forma de capacitar. No pro... <coughs> Perdão? No próximo ano. Nós, então, faremos uma discussão, e aí no que vocês comentaram do orçamento, talvez com mais participação, com mais clareza. Enfim, mas eu me animo, vamos passar para novas localidades? Eu tenho aqui o pessoal me informando, vamos chamar o pessoal de São José dos Campos, mas espera aí, eu aqui quero dizer que eu vou chamar, não em termos de localidades, mas eu vou rodar um VT que a nossa equipe fez em São José de, dos Campos, com o secretário da prefeitura, onde ele traz essa discussão, não tanto do orçamento, mas especificamente num projeto que a prefeitura encampou no seu grande plano. E, portanto, este VT trata no foco de um plano, de um projeto. Vamos ver, vamos ver, pessoal. De uma maneira geral, o case de São José para o segmento da pessoa com deficiência é muito bem visto, porque é um esforço de uma cidade em estabelecer uma meta para todos, tanto para o público quanto para o privado. Para São José nós estimamos oito anos para que as pessoas que tenham a sua calçada de uma forma que não traga risco para as pessoas. Sejam adequadas dentro dos padrões é, estabelecidos para a cidade. Um projeto com a Calçada Segura é muito difícil de ser feito sem um plano, um planejamento. O planejamento foi feito é, conversando com todos os, os secretários envolvidos e com sua equipe técnica. Principalmente é, no adequamento da lei, a lei tem que ser muito bem detalhada. E tem que ser de acordo com a realidade do que se é possível fazer e no tempo que se é possível fazer. São José já implantou é, 38 semáforos auditivos na cidade. Eles estão sendo bem utilizados pela, pela população. É, as pessoas já sabem aonde eles estão e se utilizam deles. Aguarde o sinal verde. O verde. Bem, essa guia rebaixada, além de dar acesso à pessoa usuária de cadeira de roda, ela também tem instalado nela um piso tátil de alerta, que ajuda também a pessoa com deficiência visual, a, pela textura dele, a pessoa ter alerta e ter segurança em saber que naquele local ela vai precisar de ajuda para atravessar também. E temos um ponto de ônibus também, que na sua extremidade tem o um piso tátil é, para alerta também para a pessoa com deficiência visual. Pessoal, eu tive que passar correndo para São José para ouvirmos essa experiência. Porém, não se pressionem que Ourinhos não ficou de lado. Quero só garantir a Ourinhos que a nosso último comentário foi a respeito da necessidade de uma discussão centralizada sobre o planejamento. Talvez isso tiraria o peso da Secretaria de Finanças. Né? Uma unidade, uma sala de situação onde todos participem. Mas veja que São José... Trabalhou aqui numa discussão específica de um projeto, o projeto aí de acessibilidade. Né? Comentou calçada segura, semáforos auditivos. E nesse projeto grande de acessibilidade, envolvendo várias ações, ele comentou também a participação e a importância das diversas secretarias, porque é claro que mexe com os diversos, as diversas responsabilidades e atributos de várias secretarias. Esse foi um projeto focado. E eu anotei aqui também que ele comenta que tudo isso era necessário muita discussão de todas as secretarias envolvidas. E aí iria ser materializado por meio de uma lei bem discutida. E que carece de um tempo um tempo para que a própria prefeitura converse entre si, mesmo na responsabilidade de planejar um projeto específico. Imagine a discussão do planejamento geral. Bacana, São José. Realmente, o esforço de um projeto de intersetorial sabemos que não é fácil.